Oi, galerinha! Eu sei que faz tempo que eu não faço nenhum vídeo, mas hoje eu irei mostrar um brinquedo muito legal, mais ou menos barato. São os elfos. Calma aí que eu já volto. Voltei! Aqui, ó, gente, eu adoro esse aqui, ó. Esse aqui é o meu elfo que eu tenho. Eu uso bigode. Eu adoro ele. Ó, se der um zoom aqui, ó, ele tem um Z bem aqui, ó. Eu gosto de fazer um monte de penteado no cabelo dele, que é bem engraçado, né? Aí, essa belezinha aqui, ó, custa R$13. 13. Eu tenho bigode. Ele custa R$13 cada elfo. E se vocês quiserem comprar um, tem um em cada loja da RF. Talvez tenha também nas Americanas. Eu já volto. Voltei, gente. Agora eu vou mostrar os elfos, como fica bonitinho pra ver. Ó, esse aqui, como dá pra ver, é o cabelinho dos meus elfos. Isso aqui é a latinha que eles vêm, que tá escrito os elfos. E ó, dá pra ver bem legal essa caixinha. Quem quiser dá pra pôr uma plantinha, uma terra aqui dentro, colocar semente, dá pra fazer uma planta legal. Agora eu irei mostrar os elfos de colecionador. Ih, gente, tava difícil aqui. Vamos ver, ó, são esses daqui, os elfos de colecionador. Eu vou ler todos e vou mostrar. Vamos começar? A Luna, a Elfa e a Rowlet, que são esses daqui, ó. E essa aqui, gente, pelo que dá pra ver, é a minha. Hoje, nesse programa, eu vou mostrar só essas três. No próximo, eu mostro mais. Então, gente, como dá pra perceber, meu quarto está arrumado. Infelizmente, minha mãe mandou arrumar, então já volto. Oi, gente, eu voltei. Agora eu vou mostrar uma latinha que uma amiga... A propósito, um beijão lá a Lara, se você estiver vendo. E um beijão pra Gabi também, ó. Essa latinha quem me deu foi a Lara. Calma aí, gente, que eu vou... Voltei, agora eu vou mostrar, ó. Dentro da caixinha, eu colei um monte de figurinha, ó. Tudo da Monster High, né? Achei super linda essa latinha. Um beijão, Lara, que me deu. Ó, aqui é a Frank. E aqui tem um monte de figurinhas. A caveirinha, o raio e o coração. Eu acho super lindo o que a Lara me deu. Eu adorei esse presente, Lara. Muito obrigada. Gente, pra quem não ficou sabendo, a minha escola tá promovendo um evento de caridade para as crianças que não têm pais. E eu queria que todo mundo do Colégio Zampieri que tá vendo esse vídeo doasse algum brinquedo velho em boas condições. Que esteja em boas condições, tipo bonecas, carrinhos. A boneca não pode estar rebiscada, ela tem que estar com roupa e o cabelinho bem arrumado, gente. E os carrinhos tem que estar com as rodas e com as potinhas. Eu tô falando com vocês, meninos, viu? Então, gente, eu já doei alguns brinquedos. O pessoal, outra menina da minha sala, a Amanda. Oi, Amanda, se você tá vendo esse vídeo. Ela também doou alguns brinquedos. E espero que vocês, o pessoal do Colégio Zampieri, também doem alguns brinquedos. Bom, gente, então era só isso que eu tinha pra falar nesse vídeo. Tchau!